mostrar pra vocês a cobertura completa de especial Chitãozinho e Chororó em Boituva. Vem comigo! A dupla Chitãozinho e Chororó, com seus 45 anos de carreira, trouxe para Boituva a turnê especial Por Emoção. A turnê Por Emoção conta as décadas de carreira da dupla com recursos tecnológicos inéditos e inclui os maiores clássicos da carreira dos irmãos. O evento contou também com a participação da dupla Jéssica Santos e Jennifer e também do cantor Nando Nunes e banda. Alexandro, fala pra gente, na sua opinião, o que diferencia Chitãozinho e Chororó de outros cantores sertanejos? Chitãozinho e Chororó é tudo, né? É uma dupla sertaneja raiz, né? Da atualidade, né? Pra mim é uma das duplas melhores hoje da atualidade, depois que morreu o Leonardo José Rico, né? E qual é a música que você mais gosta deles? A música que eu mais gosto é Fio de Cabelo, né? Isso é desde a minha infância, né? Sempre ouvindo eles, né? Então desde a época do Paraná, que nós somos paranaenses, né? É muita alegria e hoje estamos aqui com eles, né? Estamos aqui com a dona Leonilda. Conta pra gente, dona Leonida, algum caso assim de um show que você participou do Chitãozinho Chororó que te marcou muito? Nós fomos há alguns anos atrás em São Paulo, Clube do Palmeiras. Foi um show muito bonito. Pois isso foi seguido. E a show dele conseguia. E hoje aqui na cidade de Boituva ele é aqui conosco. Pra senhora, o que diferencia o Chitãozinho Chororó dos outros cantores sertanejos? Bem, eu sou suspeita porque eu sou fanzaça, né? Mas desde que eles começaram, e aí foram renovando. É uma ótima dupla, eu sou fã de carteirinha. Estamos aqui com o Robson. Robson, conta pra gente essa experiência de participar de um show. Tem mais de 45 anos de carreira, você é jovem. Conta pra gente essa experiência. Então, pra mim é uma oportunidade nova de conhecer a dupla. Tipo, meus pais ouviam e hoje eu ouço e meus amigos ouvem. Então pra mim é uma experiência nova, de verdade. É boa. O que você acha que eles têm pra se tornar diferente do sertanejo? A humildade. A humildade que eles, tipo, acho que falta a humildade e eles têm. Estamos aqui com o Chitãozinho e Chororó. Conta pra gente, qual é o segredo de continuar conquistando vários públicos e se manter por mais de 40 anos a melhor dupla do mundo sertanejo? É segredo, não posso contar. Não, mas eu acho que é dedicação, fazer o que gosta e esse contato maravilhoso. O povo brasileiro é maravilhoso e a nossa música, o pessoal se identifica com a nossa música. E a gente a cada ano procura trabalhar cada vez mais, levar sempre a sério, com carinho e respeito ao nosso público. Se existe segredo, é esse aí. Feito de paixões e quando perde a razão. Exato aí. Não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar o seu segredo. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões e quando perde a razão. Só vocês. Quem ama nunca sente medo de contar o seu segredo.